quem gostou pode aplaudir. Bom, ok? Som. Pra quem não me conhece, sou o Guinho, sou realizador de vários eventos da cultura hip hop no estado do Amapá. A nossa entidade, o Macapá Preto, ela é Lei de Utilidade Pública Estadual, 1606 de 7 de março de 2007. Oi, pessoal. Seguinte. Oi, ok. Ok, olha, por favor, não tentem fazer nada em casa, ok? Esses jovens que vocês estão vendo aqui são instrutores de breaking, que é um estilo de dança de rua. E estão inseridos dentro do programa Amapá Jovem para dar oficina. Então eles estão capacitados para dar oficina e workshop de breaking, de b-boy. Então, se vocês pretenderem praticar um pouco dessa arte, vocês procurem uma escola onde tem inserido o programa Amapá Jovem e vocês vão encontrar um desses jovens lá ministrando a oficina de breaking. Por favor, não façam nada em casa de performances de break-in, tem que ter um professor para ensinar a arte da dança, beleza? Desde já, muito obrigado, tchau! Capa Break dando autógrafo aí, Alberto, o que tu achou da apresentação? Cara, foi demais aí a criançada aqui. Só um filé, cara. Tem. Era pra companhia. Ah, tá. Quero explicar então. Ei, sai daí, sai daí. Dia das crianças. Você já tá longe, ó. Vai falar o que ele achou aí da apresentação. Ah, é muito bom. Pra Dia das crianças, né? Tá de parabéns. Aqui na escola, Dia das Crianças e agora o pessoal, depois da apresentação, estão aqui dando autógrafo para a gurizada, olha só.